gente. Eu sou o ursinho carinhoso. Desafogo, soldados. Por favor, levante as mãos e fique longe do veículo. O que está havendo aqui? Sir Rato Engraçado, nós prendemos um criminoso. Ele não é criminoso. É um ursinho carinhoso. Eu não violei nenhuma lei. Eu juro. E a lei municipal 61.3 da Terra da Brincadeira? Cair do céu com um carrinho com cara de palhaço sorridente não licenciado. Espere um momento. Você disse que ele caiu do céu? Vejam! Ele tem a marca real de nascença. Tem? Eu tenho! Você tem! Você não sabe quem ele é. É o herdeiro do trono desaparecido. Ele? Sou eu? É você! Ele é o rei! O rei da Terra da Brincadeira! Esperem! Eu não sou o rei! Eu sou o ursinho carinhoso! Tão humilde! Longa vida ao rei brilhante! Longa vida ao rei brilhante! Finalmente, após meses de espera. Philo! Cleon! Bidel! Sim! Ó, desonesto! Vocês se lembram há muito tempo quando eu coloquei aquele carrinho com cara de palhaço na floresta? Mas é claro que lembramos, sim, senhor! Pode crer! E vocês lembram que eu disse que um dia alguém acharia o carro com cara de palhaço e o traria até aqui? Onde eu convenceria todos de que essa pessoa era o novo rei? Lembramos, sim. Oh, roedor dos mais astutos. É? Pois, esse dia chegou. Excelente. Que dia é esse? É hoje, idiota. Ah, eu já sabia. Depois que o ursinho brilhante for coroado rei, finalmente conseguirei botar o plano mestre em prática. O senhor é ótimo. E nós somos inúteis. Ah, eu tenho a impressão de que eu estava ausente no dia em que ele explicou o plano mestre. Fiquem atentos, porque ninguém deve suspeitar o que pretendo fazer. Mas nós não temos ouvidos. Entendeu o que eu quis dizer? Entendi? Quer dizer, eu entendi. Quando isso acabar, eu vou procurar um capanga de verdade. Quem sabe um papagaio de pirata. Peraí, espere por mim. O que, que é isso? Ah, parece que alguém está comemorando alguma coisa. Mas não será tão grande quanto a comemoração que faremos quando acharmos o brilhante. E como é que nós vamos achá-lo? Ele é tão pequeno e o mundo é tão grande. Se procurarmos com vontade, não vai ser impossível. Pobre brilhante. Está longe da casinha dele. Casa? Castelo da Brincadeira, Alteza. Temos que conversar. Eu não sou Alteza coisa nenhuma. Eu sou apenas Ursinho Brilhante. Obrigado, mas estou cometendo um grande erro. Eu acho que todos vocês estão enganados. Falo sério! Mamãe, ele disse a palavra com S. Alteza, na Terra.
esquecer da brincadeira. É ilegal dizer essa palavra. Nunca falamos sério. Fala sério? Eu disse de novo, não disse? Deixe isso comigo. Atenção! Posição de sentido para o hino nacional da Terra da Brincadeira! Aqui na Terra da Brincadeira, o negócio é brincar. Não tem que trabalhar, só tem que se alegrar. Aqui na Terra da Brincadeira, todos vivem a sorrir. Passar o dia a brincar e não ter mais nada pra pensar. Gostamos deste lugar, adoramos tortas na cara jogar. Quando as calças estão a cair, você ri, ha, ha! Aqui na Terra da Brincadeira, o negócio é brincar. Não tem que trabalhar, só tem que se alegrar. Aqui na Terra da Brincadeira, a diversão é pra valer. Gostamos de sorrir, mas que seja de você. Aqui na Terra da Brincadeira, aqui na Terra da Brincadeira, o negócio é brincar. Não tem que trabalhar, só tem que se alegrar. Aqui na Terra da Brincadeira, você tem que se alegrar. Estamos sempre a preparar alguma coisa pra aprontar. Brincadeira, o negócio é brincar. Não tem que trabalhar, só tem que se alegrar. Aqui na Terra da Brincadeira, todos vivem a sorrir. Passar o dia a brincar e não ter mais nada pra pensar. Aqui na Terra da Brincadeira. Não tem que trabalhar, só tem que se alegrar. Aqui na Terra da Brincadeira, todos vivem a sorrir. Passar o dia a brincar e não ter mais nada pra pensar. Aqui na Terra da Brincadeira, o negócio é brincar. Não tem que trabalhar, só tem que se alegrar. Aqui na Terra da Brincadeira, todos vivem a sorrir. Passar o dia a brincar e não ter mais nada pra pensar. Aqui na Terra